Salve, salve, meus amigos e minhas amigas. Sejam todos muito bem-vindos. Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada, onde quer que vocês estejam. Eu sou Matheus Menezes, esse é o Machado do Poder. E apesar dos machucados, conseguimos triunfar! Ei, triunfa! Mas sem mais enrolação, vamos ao jogo! E é isso aí, meus amigos. Então vamos fazer o seguinte agora. Vamos aqui no Ultimate Team. E vamos criar o nosso lutador. Vamos lá. Nossa, que música depressiva pra criar um lutador. Eu acho que eu vou perder um monte de tempo aqui. Então eu vou colocar Big, já que eu sou grande. Aê, Belém, Brasil. Tá faltando um acento. Idade 24, vai nessa. Vamos colocar 30. Claro que sim. Pesada. Dá pra pôr mais de 120 quilos? Não. Deixa a altura do jeito que tá. Não, não sou canhoto. Vamos mexer no visual agora. Então, sempre é definição. Vamos fazer do zero. Como assim estilo? Ah, tá. Bom, eu sou meio careca. Então eu acho que tem que ser tipo essa aqui. E a cor... tem outras cores legais aqui. Vou deixar que parece comigo, meio ruivo. O único bacana é que... nem aparece a cor do cabelo direito. Vamos mudar o estilo aqui pra esse aqui, que aparece um pouquinho melhor, pronto. É, sobrancelha... a maior que tiver. Essa aqui tá bom. Chato que não dá pra dar preview antes de você escolher as coisas. Tem que escolher pra mudar lá no lutador, tá vendo? A maior barba. Vai ficar igual a do Roy Nelson. Tem que ser um pouquinho maior. E a cor igual a do cabelo. Não precisa pôr uma barba rosa, não é? Nós vamos combinar aqui certinho com a cor do cabelo. Pelos. Bom, eu não sou depilado, então. Da mesma cor, né? E pode ser desigual. Cabeça. Posso esculpir a minha cabeça. Não, eu vou pegar um modelo aqui, senão eu vou ficar demorando muito. Eu vou pegar qualquer... desculpa, qualquer uma. Porque senão eu vou ficar demorando muito tempo nessa coisa besteira aqui. Meus olhos. Olhos de gato. Miau. Não, é esse aí mesmo que tá. Corpo. O mais gordo. Ainda tá longe de chegar no parecido comigo, né? Mas ajuda. Beleza. Tatuagem? Não, não tenho tatuagem, então vou deixar assim. Bora ver os equipamentos. Calção surf longo. Não, não é esse calçãozinho, deixa o surf longo mesmo, que normal. Protetor bucal. Olha, tem o do Edward Vampiro. Qual que é desse aqui? Meu pai. Do Brasil. É. Esse vermelhinho aqui. Deixa esse aí. Acessório. Pode pôr nos dois. Nos dois, que eu sou gordo e pesado, então eu estou bichado e velho. Estilo. Posso escolher a música de apresentação. Lá vai milhões de músicas. Ah não, vou escolher, sei lá, deixa eu ver. Que aparece. Ah, Red Hot Chili Peppers, pronto. Toca. Deixa assim, você vai perder muito tempo com besteira. Ah não, vou deixar aqui, tá aqui. E agora. Não. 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 Tá bom, sei. Minhas habilidades.
que eu tenho de atributos aqui? Aham, padrão, né? Então, boxe, wrestling. Eu sei, wrestling, estilo livre, greco-romana, jiu-jitsu, judô, karatê, kickboxing, lutador de MMA, muay thai e taekwondo. Ah não, pera lá que eu vou deixar greco-romana. Claro que eu quero salvar. Olha eu ali no canto. Bora lutar logo, né? Ficar entrando em campeonato vai demorar muito. Escolha lutar agora. Claro que sim. Claro que sim, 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 sim. Lutar agora. Logo a seguir, uma luta de pesos pesados entre Big e International. Esse Liu aí. Vai morrer. Vai morrer. Ele entra com a música da Ronda Rousey, né? Acho que é. O cara é todo cheio da tatuagem, todo da máfia. E o carinho na orelha. International. Início da luta. E lá vem Moá. Uhul! P está pronto para botar para quebrar. Eu acho que eu repeti meu nome e meu sobrenome na hora que eu tava criando o lutador lá e não vi. Deixa. Agora sim eu fiquei bastardo. Valeu pelo carinho da vida. Enfrentará International. Tem mau pressentimento disso. Ah, acho que eu escrevi errado meu nome, burrão. Nossa, que falta de emoção do Bruce Buffer falando nosso nome. A atração de hoje tem 3 rounds de 5 minutos. Desferiu direto na cabeça. Acertou a cabeça com direto. Nossa, meu lutador é muito lento! O golpe escala. Agora um circular no tronco. Ótima sequência de golpes. Nossa, que luta ruim! Chuta, mais um bloqueio total! Chute no tronco! Dá um soco na cabeça, mas é desviado! Ele larga o soco! Oh, meu peito! Acertou a perna com esse chute! Chute circular no tronco! Ai! Agora fica de pé! Acerta o chute lateral à meia altura. E vão pro bicho. Agora se afastam. Acertou direto na cabeça. Bom trabalho. Todo esse chute interior da coxa. Mas diz que eu tive um mau pressentimento.
Vai, filhão! Se não fosse pelo excelente bloqueio, você foi. Esquivou e bateu. Cansou, cansou. Respira, respira. Soco do Big. Vai castigando o adversário com uma sequência perfeita de golpes. Belo soco do Liu. Acertou bem esse gancho. Agora eu vejo o efeito do 65 no geral lá no handicap dos lutadores. Contra a galera profissional que tem 90, 80. Tem muito que evoluir esses caras ainda. Ai, não, eu já tava defendendo. Já tô mais vermelho do que eu sou. Toda hora eu caio, cara, levanta. Levantou de novo. Pisa na manteiga. Nossa, o jab muito forte. Combinação irada. 45 segundos para suar o gongo. Bateu com um gancho. O adversário deve ficar confuso, sem saber de onde vem o próximo golpe. De novo, um gancho. Combinação. Eu não sei se ele tá sangrando ou se é o cabelo dele. Linda execução desse chute direto na cabeça. Aí um chute exemplar que pegou na cabeça com precisão. Ai, de novo, cara. Então toma. E aí toma. Um chute bem colocado na cabeça. Ele só fica mostrando as coisas boas do cara, só porque eu sou ruim. Um lixo. Foi um round movimentado com alguns bons golpes de ambos os lados. Ai, doeu, né, pai? Aí, ó, tá vendo? Nunca mostra eu ali. Só mostra o cara. Que agonia que dá. Sai daí! É isso aí, segundo round. Então, o que você achou desse round? Foi razoável, podia ter sido melhor. Eles não começaram de verdade. Espero que eles partam pra briga nesse round agora. Chute na cabeça, bloqueado. Jab aplicado sem defesa. Agora um chute circular. Ótima combinação, acertando bem. Bora, filho! Agora o número de chutes efetivos. Ótimo chute embaixo. Ele dá um soco. Toma lá, da cá. Que sequência desse. Entrou com tudo nesse direto na cabeça. Agora uma combinação. Mandou um peito direto de direita. Bloqueou totalmente. Agora um chute circular na cabeça. Eu só pega em mim um chute na cabeça. Eu sou gordo, eu não consigo chutar tão alto. Mão pesadíssima defendida por cima. Agora só com um, dois, do Big. Aí um chute na perna por dentro. Machucou o corpo, a lateral esquerda do tronco. Pessoal, deixa de ser trouxa. International deve estar muito contente com esse desempenho. Foram vários golpes bem fortes. Ficou claro quem está à frente nessa luta. Liu chutou, mas o chute foi bloqueado. Belo circular aí no tronco. Acerta uma joelhada no tórax durante a mesa. Essa joelhada machucou. Ah, não! Não! Levanta! Olha de direita pra aniquilar! Mandou pro chão. Agora não sai de control. A luta vai acabar em um minuto. E consegue escapar da montada. Ficar em cima dá mais
possibilidades de ataque. A raspagem foi tão bem feita quanto útil. O lutador se movimenta tão bem no solo. Vai. Brincadeira de criança. Está se levantando. Foi um uppercut bem na cabeça. Bom chute circular do tronco. Encerra-se o segundo round. Big por pouco não sai carregado desse round. É verdade. Horrível. Levou um fortíssimo golpe do adversário e ainda deve estar tremendo depois desse susto. Essa joelhada chegou para derrubar. Olha aí. Ai. Começamos o terceiro round. Travou o golpe, acertou um direto. E um chute no tronco. Olha isso, cara, toda vez. Me solta, sai daí, lixo. Castigou com um chute na parte interna da coxa. Eu sou muito ruim socando, cara. Ai. Acertou um soco. Vejo aí na tela a precisão dos golpes do International com 71% do total de golpes. Entram no clinch. Transição para o clinch de Muay Thai. Pisando com força. E aí, um gancho duplo por baixo. Liu conseguiu bater e fazer um gancho por baixo. Transição para as costas do adversário no clinch. Entrou com um gancho duplo por baixo. Pegando o adversário pelas costas. Sem graça isso, cara. Para! E agora tá uma briga por uma posição no clinch. Ele se sente mais confiante atacando por cima. Ele se pegou a cabeça e tenta uma guilhotina. Vai! Ai! Não! O olho direito está quase fechando, estou inchado. Mostrando que tem jogo no chão também. Trabalhando por cima agora, depois de aplicar a raspagem. Pink tá ficando mais longe da vitória a cada segundo que passa. Agora só um nocaute ou um nocaute técnico pode fazer a diferença. É o que eu acho. Bloqueia e manda o gancho de esquerda no contra-ataque. Estão lutando por uma posição no clinch. Olha como ficou o depois. Ah, não! Não! 45 segundos para suar o longo. Olha que soco de esquerda. Saiu da posição desfavorável, uma bela raspagem e agora tem chance de partir para a ofensiva. Ai, ai. Olha o chute circular baixo. E tenta fazer a queda. Chegam ao fim da luta e vão para... Horrível! Internet, agora Bruce Buffer, trazendo aí... Perdi, né, Leandro? International ganha esta noite por decisão unânime. Não, mas pera lá, eu não quero esse aqui. Cadê? Aí. A seguir, um combate de pesos pesados entre Fabrício Vai Cavalo Verdun e John Bones Jones. Fabrício Verdun, John Jones. Bora que no modo nocaute o lance é mais rápido. Belo gancho. Combinação virada. Superman Punch com toda a força. Chute circular, baixo de execução perfeita.
Yeah! Pelo menos uma! Yeah! Mais uma que pegou na cabeça e mandou. Vai, cavalo! Gostei mais desse modo do que o outro modo cheio de frescura lá. Olha o soco super-homem! Toma! Encaixou várias olhadas! Foi certeza! Olha, também pegou em meio, hein? O soco pode ajudar! Toma! Uhul! Yeah! A olhada que levou ao nocaute. É um golpe assim que surpreende o Ectop. Faz muita gente achar que é um golpe simples, mas quando entra com potência e velocidade, pode ser fatal, como a gente viu nessa luta. Ai! Ai! Aí de novo a bunda do árbitro. Aí! Um combate de pesos pesados entre Antônio Rodrigo Minotauro Nogueira e Daniel Cormier. Antônio Rodrigo Nogueira, Daniel Cormier, tudo pronto. Olha que chute de esquerda. Olha que combinação. Olha aí, sentindo o chute. Fim de disputa. Pô, mas isso aí não dá nem combate no negócio. E aí de novo, o golpe entrando e foi perda total. Ah, não. Aí não dá, é muito fácil. Encaixou uma sequência bonita. Ai, caramba, peraí. Pode ser nocaute a qualquer momento. Combinação virada. Tentou o chute, foi com toda a força, mas não encaixou. Um soco potente de esquerda. Essa pode... Ei! Pera lá! E de novo. Gol! Foi pra vala. É pra vala. Acertou um diretaço. O nocaute tá quase. Olha o perigo. Encaixou uma sequência bonita. Yeah! Levantou. Ai, peraí. Bela joelhada. Ei! Que bobeira! É o fim da luta. É, não é tão fácil assim, não. Execução perfeita e o resultado esperado. Nocaute do adversário. Correta interrupção da luta pelo ar. Mais uma que pegou na cabeça e mandou pra vala. Ahá. Iniciaremos hoje com uma boa luta de pesos médios entre Georges Rush St. Pierre e Chris the All-American Weidman. Vai morrer. Chris Weidman, é agora ou nunca! Chutou com o rosto, tronco! Ai! Tá perto do nocaute! Opa, tá opa! Pegou um miminho ali! Super rampage com toda a força! Caramba! Para de bater por nada. Quer nocautear o adversário. Vitória. Fim de luta. Olha que direita para empinar. Direto no tronco. Um belo chute. Ele vem nessa sequência monstruosa. Tem ai. Essa joelha. Oh! Não! É o fim do combate. Arrasador essa joelhada. Joelhada parece um golpe simples, mas acabamos de ver um golpe dele. Na sequência, um combate de pesos pesados entre Alistair The Ring Overeem e Frank Mir. Alistair Overeem. Frank Mir, agora é pra valer. Acertou um diretaço. Ah, mas que fraqueza! Chute, chutou, mas não entrou.
não para de bater por nada. E é pô. Contra-ataca com o soco de esquerda. Eu tinha acertado. Não conseguiu encaixar o soco. Mais um soco. Ele vem nessa sequência. Opa! Opa! Ai, ai! Não! Pegou primeiro! Não! Eu tinha apertado antes! Um socaço! Uma sequência sensacional! Então toma aí! Porra! É agora, é agora! Encaixou uma sequência bonita! É só mais um, pai! Pé! Foi um gancho muito bem aplicado, entrou com potência e com velocidade. Pegou o adversário de surpresa e o resultado foi um nocaute. Que delícia! E aí de novo, o golpe entrando e foi perda total. Toma! Triunfamos no finalzinho. Oh, quase não conseguíamos. E tá passando o carro de som ali. E é isso aí, meus amigos e minhas amigas. Espero que tenham gostado demais. Este vídeo ainda dói. Mas eu disse que a gente ganhou no finalzinho. Finalmente, senão eu tenho que vender o jogo. E se gostaram do vídeo, não esquece de deixar seu like, de se inscrever no canal, de me seguir nas redes sociais, de dar um pulinho no site dos meus brothers aí, gameart.com.br, que vocês vão gostar. E a gente se vê no próximo vídeo. E como sempre, um abraço, fiquem na paz e...